Ainda tem muito monstro ali, velho. Meu Deus, olha o tanto de bicho. Tem mais pra lá. Espero que eles sejam bem cegos. Tem muito ali também. Eu tô chegando perto, eles estão correndo tudo pra lá. Se eu bater em um, o que acontece? Matei. É isso? Acho que eles não conseguem me enxergar. Obrigado, foi. Isso é muito útil. Um hit em cada e eles morrem. Morre o. Depois do resto, eles morrem por causa do fogo. Olha o tanto que tá grudado aqui, velho. Olha o tanto de bicho. Só quero acertar um hit em cada um deles. Acertando um hit em cada, eu já. Ó. Desculpa, Leão. Mas agora, vem aqui. Acertei mais gente. Tô acertando bem mais gente. Toma esses dois aí. Desculpa. Vocês ficam na toma também. Tá, agora eu não enxergo mais. Enquanto não, dá um fim nesses caras. Acabou em 3, 2, 1. Vou ter que enxergar. Cadê eles? Cadê? Voltou a ficar escuro, ok. Tem alguém pra cá, mano. Cadê então, velho? Onde é que ele tá? Ele tá na torre, será? Ai, onde é que você tá, velho? Preciso dar um fim em você, porque senão tu vai ficar me dando esse efeito e aí vai me atrapalhar nas minhas gravações. Desapareceu por conta da luz do dia, será, velho? Mano. Meu Deus! E do nada. Ah. Não. Não. Ele não tá bravo, tá muito bravo comigo. Meu Deus do céu, como é que eu dou um Warden? Sim, a minha foice é poderosa, mas será que eu consigo matar um Warden? No X1, eu tenho as minhas dúvidas. Sim. Nossa senhora Aparecida, meu Deus do céu. Sai, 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 sai. Esse bicho é muito forte. Credo. Nossa senhora Aparecida. Meu amigo. Esse bicho é muito forte. Mesmo eu com a foice, tá bem difícil matar ele. Aqui. Vem. Bate mais um pouco. Vai ter que ser assim. Já sei, eu tive uma ideia. Fica aí, Warden. Me segue, não. Caramba. Corre, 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 corre. Parkour. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Que caos é esse? Eu não vi negócio brilhando aqui, né? Ah, que susto. Achei que tinha mais daqueles fantasmas. Ele ainda tá vindo. Ah, mano, desiste. Você não vai me matar. Você não vai conseguir me matar. Bora, bora, bora pra base, bora pra base, bora pra base. Aí tá, não tô enxergando. Mas portanto que eu esteja descendo, tá ótimo. Ok, vira. Tô descendo, desci. Vira mais, ali, aqui tem luz. Cadê? Aqui vocês. Ok, eu tenho quantos? Um. Aham. Dois. Três. Mas aqui é o quê? É meu também? Ué? Tem bicho que eu não sabia que tinha aqui, mano. Mas vou levar. Ah, mano, eu não vou levar o dentudo, não, velho. Eu vou levar só dois, que dois já é o suficiente. Ah, não fale. Ah, esses dois aqui surgiram do nada, então você não liga pra eles. Muito pelo contrário, vocês surgiram do nada mais gente. A guerra vai acontecer amanhã. Calma, tô enxergando um pouquinho. Vamos tentar. Ei. Cadê o outro? Cadê o outro? Cadê o Ward? Do Warden. Tá, eu vim daqui. Vem daqui o golpe supersônico. Que explodiu aqui? Sai, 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 sai. Matou?
Meu Deus, velho, o que que tá acontecendo? Tudo uma bagunça. Ai, calma, eu tenho que respirar um pouquinho. O que que é a primeira coisa que eu quero saber? O que que explodiu aqui? Pra começar, né? É isso que eu quero saber. O que que explodiu aqui pra ter feito esse estrago desse tamanho? Ok, eu vou tampar isso aqui e volto. Oh, meu Deus do céu, o que é isso daqui agora? Caramba, caramba, minha foice tá indo embora, velho. Ok. Mano, que treco é isso? Vem. Não tenho medo de você também, não. Aí, mano, você tá colocando teia. Sai. Sai. Meu Deus, eu vou morrer. Warden versão feminina agora? Caramba. Mata essa vaca, pega o XP dela. Não quer reparar por causa da armadura. Mas eu sem armadura vou estar 100% invulnerável contra aquele bicho. Ok, onde é que esse bicho tá? Sumiu já, velho. Sumiu. Não, tá ali, tá ali, tá ali. Vem. Nossa senhora, peraí. Meu Deus. Sai. Sai, matei. Matei, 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 matei. Meu Deus, como é que. Agora eu vou ter que tirar essas teias daqui, né? Meu Deus. Meu Deus, mano, só tá acontecendo coisa estranha. Ai, ai, ai. Oxi, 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 oxi. Fique esperto, tá? Aquilo dali. Calma aí, eu tô com luneta, tô com luneta. Olha aquilo, velho. Bicho feio. Ah, mas é só um. Não é só um. Ah, mas não é só um, não. Meu Deus do céu. Que raios é aquilo? Mano, vocês vão se preparar pra treta. Olha ele chegando aqui, bate. Bate. Boa, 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 boa. Bora nessa, bora nessa. Eu vou matar eles. Ok, vocês conseguem? Dá um fim, dá um fim. Matou? Boa. Ainda roubou até a comida ali. Cadê o outro, meu? Só tem um desses demogorgons. Acabei de levar dano aqui. O que tem aqui, velho? Ele tá olhando pra baixo. Ah, não ligo porque tem aqui embaixo. Se tiver alguma coisa ruim, depois eu vejo. Porque agora eu tô sofrendo por cavalo sem pele. Sai daqui, sai. Mata, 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 mata. Tom. Te dou até comida pra você matar dele. Cadê o resto? Cadê o resto? Tem mais bicho desses. Eu lembro, tinha dois, parecendo mais uma lagartixa, dois do cavalo e um daquele grandão lá. Onde é que tá o outro do grandão? O outro não, né? Onde é que tá o grandão? Cadê, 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 mano? Esse bicho desapareceu. Mano, não é possível que eles já estão aqui, não. Então. Será que eles são tão rápido? Se sim, eu fico de no mínimo assustado. Espero que eles tenham caído aqui embaixo, ó. Aqui tem um. Não dá pra saber se tem outros lá embaixo. Vem. Vem, vem pra você ver. Sai daqui. Morreu com um só, pra ficar esperto. Vem cá, galinha. Galinha. Essa ideia. Fica aí. Não, agora. Não, agora você fica aí. Eu vou ter que descer aqui embaixo pra ver se tem alguém aqui, mano. Ninguém ainda. Mano, eu acho que não tem ninguém. Ou talvez tenha. Sai daqui. Ok. Tem isso. Tem um warden ali embaixo. Ok. Ali, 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 ali,
Vamos pensar, né? Olha o outro aqui, ó. Fica o cavalo desse bicho. Ele é muito...